Não tem a ver com sorte, tem a ver com esforço. O tempo todo as pessoas dizem que o mundo não é perfeito. Você usa isso como desculpa? Ou você trabalha e tenta melhorar as coisas do jeito que consegue? Se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. Nescau.